Gente, chegamos aqui no aeroporto. Partiu Rio de Janeiro. Meu lookinho, gente. Meu lookinho tá assim, t-shirt da minha loja, claro, que vou lançar ainda na loja. Vamos despachar, mano. Quem vê assim a gata com uma bolsinha, não imagina o tamanho da mala que despachou, rouba a história da minha malinha. E a gente costuma dizer que a nossa viagem sempre começa no aeroporto, né? Na sala VIP do aeroporto. A gente, toda vez que a gente tá no aeroporto, a gente sempre vai na sala VIP, porque o meu marido é cheio de dicas pra tu conseguir acesso à sala VIP. Então, toda vez a gente vai na sala VIP e come bastante, de graça, e fica lá até da hora do nosso voo. Vocês podem seguir o meu marido pra pegar essa e várias outras dicas. Bizu do Robert. Esse aqui é bizu de Robertinho. E as comidas, gente, ficam ali. Aí tu pede e você vai botando. Ó, o que eu pedi foi esse aí, esse time. O Robert pediu essas coisinhas e eu pedi essas aqui. E tá tudo incluso, né? Claro. Lá no perfil do Robert, ele explica todos os bizus pra vocês tudo, conseguirem isso e muito mais. Tem que ir lá aprender, pessoal. Oi, gente. Gente, vou atualizar vocês. Vamos fazer um ASMR aqui. A gente tava lá na sala VIP, estamos aqui agora no aeroporto, vamos pro Rio de Janeiro. Vocês sabem, né? Porque eu nem me apresentei. Nem apresentei o vídeo, já comecei o vídeo mostrando. Que isso, Robert? Ai, já comecei o vídeo mostrando a gente aqui no aeroporto. Tô feliz que a gente tá indo pro Rio, saudade da família. Ai. Cadê um? Caraca! Menino! É um adolescente, é um adolescente. Ai, aqui estamos nós no aeroporto. Vamos para o Rio de Janeiro, gente. O aeroporto até que tá bem vazio, né? Hoje é uma sexta-feira, dia 6. Então tá bem de boa, dia 6 de maio. Enfim, agora nós vamos falar do clima. Está um tempo meio frio, com um solzinho lá fora. Eu tô com sono, gente. Vou deitar aqui no ombrinho do Robert e vou ficar até chegar a hora da gente embarcar. Tá bom? Já falo com vocês, já deixa um like nesse vídeo, se inscreve aqui no canal, porque eu acho que esse vlog vai ser bem legal. Já está sendo, né? Vai vir comida, sala VIP de graça, assim, gente, é de graça, tá? Se tu tiver um cartão besourado, tu consegue a sala VIP de graça. Eu comi tudo aquilo lá de graça, é o Robert que passa as dicas pra vocês. Eu não sei nada, ó. Não, não é o nosso. Ó, eu preciso das minhas. É, não ficamos na fila porque... Somos diamantes. Gente, falar uma coisa pra vocês. Eu amo pegar voos com ele. Amo viajar de avião com ele. Porque quando a gente namorava, os nossos voos eram sempre separados, né? Eu indo, ele voltando, enfim. Eram voos de reencontros e despedidas. Doía muito pra pegar o avião pra ir embora, sabe? Eu ter ido visitá-lo, vê-lo e aí...
putz, eu tinha que pegar o avião pra ir embora e tchau. Mais 3 meses sem se ver, 2 meses sem se ver. Então, quantas vezes, sabe, eu não desejei que ele tivesse comigo, indo pra casa, sem mais despedidas. Foram 5 anos sonhando em viver exatamente isso que eu vivo agora, sabe? Então, por isso que hoje é muito especial viver esse simples momento, sabe? Mas que é tão significativo pra mim se tornar real. Agora eu tô aqui, entendeu? Esperando esse povo que tá me deixando aqui fora. Cadê? Cadê as bonitas pra me receber? Cadê? Saíram. Pois é, agora eu estou presa aqui fora. E olha o tamanho da mala, gente, que eu trouxe. Ó, é que um monte de coisa delas, pra elas, né? Mames, Bia. Então, por isso que essa mala é gigante. Vocês vão ver que eu gravei vídeo montando. Ih, acabou o som. Tá aqui do lado. Fala baixo, pra parecer que sou louco. Gente, cheguei! Essa é minha irmã, vocês já conhecem, Biazinha, minha sobrinha e minha mãe, super nova, assim, gente, minha mãe. E agora a gente vai abrir aqui as coisas, pra gente dividir aqui as coisas que eu trouxe. Mas já volto pra falar com vocês. Esperava que eu entendesse mais. Ah, mentira, tá imitando comentários dos outros, sem personalidade. Galera, esse é o comentário sobre Doutor Estranho. É porque a prima dela comentou assim no Instagram. Ah, esperava mais do filme. Eu esperava o quê? Uma pirralha de 10 anos, não sabe nem. Sabe nem que é Marvel, mundo. Sabe nem que é Marvel. Sabe nem que é multiverso. Aí tá ali, imitando. Sabia nada. Ah, sabia. Apareceu o Charles. Tu vai assistir o filme, né? Charles Xavier, eu sei que ele aparece. Apareceu ele, ó. Quem é esse? Via não sabe quem é Charles Xavier. Quarteto Fantástico. Quem é esse? Ô, Bia! Aí ela esperava mais. Aí esperava mais. E ela esperava aparecer o Homem-Aranha. Reparem como a Daiane adora o cachorro. Tô por vídeo. Gente, olha como a Bia tá grande, gente. Gente, comida de mãe, outro nível. Olha só, Mames fez feijoada. Segue no Instagram, gente. A outra aqui é doida pelo biscoito, biscoiteira. Eu tô aqui, não teve uma foto comigo. Biscoiteira. Biscoiteira. Gente, eu tenho 6 seguidores. Gente, esse é o Marley. Marley, olha aqui, é o cachorro do meu pai. Que minha mãe tá cuidando. Né, Marley? Marley! Marley! Oi, gente! Bom dia! Já estamos no dia seguinte. O que aconteceu, galera? Ontem fiquei com a família, fomos lá, tomamos açaí, foi bem legal. Comi a janta maravilhosa da minha mãe. E aí, não deu mais tempo de eu falar com vocês. Eu esqueci, na verdade. Perdoe. Aí agora eu estou aqui na manhã seguinte, dando bom dia pra vocês e já dando tchau, né? Porque hoje vamos fazer várias coisas legais que vai ser em outro vlog. Hoje tá fazendo um sol delícia aqui. Minha irmã tá aqui, ó. Tá fazendo um sol delícia aqui em Caxias. Vocês verem aqui mais do lugar, né? Aí é isso. Aí, deixa eu me despedir de vocês, né, galera? Esse óculos aqui de R$1,99 da Shopee vai me deixar cega. Preciso comprar um óculos novo. Devo comprar aqui no Rio. Ah, né, como sempre, vou filmar tudo pra vocês. E é isso, gente. Obrigada por terem acompanhado esse vlog. Deu chegando aqui no Rio de Janeiro, matando a saudade da família e tal, tudo pra daí. Então é isso, gente. Continue acompanhando aqui os vlogs aqui do canal, que teremos vários vlogs aqui no Rio de Janeiro. Um grande beijo.
E até o próximo vlog. Tchauzinho, fiquem com Deus.